dia, Leste, Nordeste, Minas! Sobe o som! Eu tô legal na hora boa, na hora sagrada, chegando aqui na TV Leste pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O balanço geral, combinado não sai caro, né? A partir de agora, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Vem, ó, ó. Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Isso mesmo, Massula, abrindo a semana eu aqui, você aí, parceria que deu certo, graças a Deus, né? Vem comigo, segunda-feira, 4 de março de 2024, e o BG já está no ar, com imagens ao vivo da nossa super câmera que fica no Pico da Vituruna, mostrando, se não vejamos, uma panorâmica, é assim que se diz, uma panorâmica de governador Valadares, aparentemente meio acinzentada hoje, não tá, Nike? É, tá meio estranha lá. É, frio? Tá fazendo frio? Não, tá quente demais. Tem também imagens ao vivo da câmera que fica instalada aqui no prédio da emissora na Vila Rica, mostrando aí. Ah, diretor, então depois que eu entrei aqui, anublou tudo, né? Bairro Vila Bretas, bairro São Paulo, essas nuvens aí, o que que o diretor fala sobre elas? Você vai chover? Tá previsto chover lá pro lado do Jequitinhonha, lá pra cima. Tempestade? Misericórdia! A temperatura pode chegar a 34 graus, umidade relativa do ar varia entre 64% e 96%. Viva governador Valadares, viva o Leste e o Nordeste de Minas!